Olá, amor inscritos e ainda não inscritos, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Para quem ainda não me conhece, eu sou a Suzy e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês qual é o melhor teclado do momento para personalizar o seu Android. Mas já lembrando, claro, se você gosta desse tipo de vídeo, não esqueça de deixar o seu like para fortalecer o canal. Compartilhe, se possível, para que outras pessoas possam personalizar o teclado delas também. E se você ainda não for inscrito, inscreva-se porque ainda vem muita novidade por aí. E agora, sem blá blá blá, bora lá personalizar esse teclado? 1, 2, 3, let's go! E o meu aplicativo do momento é um aplicativo que dá para você personalizar o seu teclado e fazer vários modelos lindíssimos apenas baseados nos papéis de parede. É o Kiss Café para Android. Ele tem o mesmo nome do teclado da Samsung, porém ele serve também para outros Androids. Eu, por exemplo, estou utilizando agora no meu Xiaomi e vou mostrar para vocês como funciona. Aqui na aba Temas tem vários temas já prontos. Vocês podem escolher ou escolher por categoria. Aqui é Hot, Cute, Basic, Color. Basta você escolher o teclado de sua preferência, clicar nele, vai aparecer uma propaganda rápida. E depois o teclado vai estar à sua disposição para você fazer o download e aplicar. Muito fácil, não é? Aqui tem a aba de adesivos, que são os stickers. Você pode também criar o seu tema baseado no wallpaper, como eu disse. Basta você vir aqui em Criar Tema, clicar nesse círculo, escolher uma imagem, pegar a parte que você quer que fique de fundo, seleciona. Escolhe o modelo de tecla, clica nesse círculo para mudar a cor das teclas. Você pode tirar a cor diretamente do seu wallpaper, vem aqui, ó, escolha da imagem, escolhe essa mais clarinha, dá OK e dá OK e já mudou a cor das teclas. Você pode repetir o processo para essas teclas aqui. OK. E para essa daqui também. Pode ser diferente, você não precisa escolher baseado no wallpaper. Vamos tentar aqui, ó, essa misturinha. Vai dar uma diferença pequena. Aqui você pode ativar as bordas e aqui escolher a cor da borda. Vou escolher essa cor aqui, mais escurinha. Aqui você vai escolher a espessura da borda e se você quer ativar sombra nas teclas. Tem essa opção de fontes, mas ainda não está disponível. Aqui, se você quiser desfocar o papel de parede que está no fundo, ou escurecer para dar um contraste, e aqui os efeitos. Eu gosto desse aqui, por exemplo. Vem aqui, ó, nesse outro círculo para escolher a cor da barra. Vou escolher essa daqui para dar um contraste. Aqui nesse círculo você vai escolher a cor das letras. Vou pegar essa aqui mais escura. Se vocês quiserem, também podem mudar a cor das letras dessas teclas laterais, clicando nesse círculo. Eu gostei marrom, vou deixar. E aqui nesse círculo para mudar a cor da tecla que é selecionada. Quando você digita, você aperta uma tecla. Aqui também vocês podem mudar a cor da letra. E pronto, a gente já tem um teclado bem bonito. É só vir aqui, salvar, dar um nome para ele. Salva, volta aqui, procura ele aqui e aplica. Aplicado, olha como fica lindo o nosso teclado. Muito simples, muito rápido e vocês podem criar um teclado para combinar com a personalização de vocês. Voltando aqui, você tem aqui os emojis. Tem esse tipo, esse outro aqui, esse. É só vocês escolherem. E aqui as definições, onde vocês vão configurar o teclado de vocês. Se vocês querem que mostre caracteres especiais, mostrar a chave de emojis, a altura do teclado vocês podem regular, mostrar aquela linha numérica. Eu particularmente gosto bastante, mas tem gente que não gosta, é só vir aqui, ó, tirar a seleção e o seu teclado vai aparecer sem os números. E outra aqui, sugestões e gestos, correção automática, mostrar sugestões de cores. Enfim, cada um vai configurar o seu teclado do jeito que achar melhor, né? Que eu acho que é uma coisa muito pessoal.
Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado desse tecladinho, porque eu adoro. Quando eu não uso o teclado do Samsung, é esse que eu uso, porque eu acho maravilhoso. Não esqueçam de deixar o like, compartilhar esse vídeo, inscrever-se no canal se você ainda não for inscrito. Eu vou ficando por aqui. Aguardo todos vocês no próximo vídeo. Bye, bye!